Aquele café quentinho de Dona Nice Tapioqueira não pode faltar. Ela está pronta para receber muito bem os turistas que vão subir o Monte Bom Jesus para curtir a programação junina neste polo de animação. Estou esperando muita gente, muito turista para subir o monte, para vir comer, lanchar tapioca, pastel, milho verde, pomonha, canjica, que aqui em cima do monte de tudo tem isso, a época de São João. E eu estou esperando que o São João esse ano seja bem bom. Outro polo de animação é o São João da Roça, que foi criado em 2017 para descentralizar os festejos juninos de Caruaru, que hoje, além do pátio de eventos, também tem programação espalhada por outros 25 polos. Nesse caso, além de levar boa música para perto da população, também gera emprego e renda nas comunidades rurais. E é na roça que a festa vai começar. A Vila de Gonçalves Ferreira foi a escolhida para o início dos festejos, como explica o presidente da Fundação de Cultura, Rafael Martiniano. A expectativa do São João na Roça é a melhor possível, porque o São João na Roça já era um sucesso anos anteriores. Só que dessa vez a gente tirou o São João da Roça do mês de junho e trouxe ele para maio, ampliando a nossa programação e fazendo com que as pessoas daqui da zona urbana vão para a zona rural poder curtir esse São João, que é maravilhoso. Lá você vai ter a fogueira, que a gente não pode ter no centro da cidade, a gente vai ter as apresentações culturais, que vão acontecer antes de começarem os shows. A abertura oficial, lá em Gonçalves Ferreira, a gente vai estar com Santana, o cantador, que inclusive é o artista que deu a voz na letra do São João 2023. De acordo com o presidente da Fundação, Rafael Martiniano, este ano, dois grandes polos vão passar por mudança: o Alto do Moura e o Pátio de Eventos Luiz Gonzaga. Os novos projetos vão dar maior comodidade para os turistas e uma cara nova à festa. No Alto do Moura, nós já tínhamos notado que a capacidade do Alto do Moura não aguentava mais de tanta gente que estava dando. Então a gente resolveu tirar o polo que ficava dentro ali da vilinha do Alto do Moura e colocamos ele para fora. Com isso, a gente triplicou a capacidade para receber os turistas. E todas essas mudanças que a gente está fazendo, principalmente, é olhando a questão do conforto do turista e também a questão da segurança. Para você ter ideia, no Alto do Moura não existia uma revista porque era feito meio que na rua. Então, com esse espaço novo que a gente colocou lá agora, então vai haver a revista, ninguém pode entrar com garrafa de vidro, possivelmente alguém que estivesse pensando em vir armado, vai existir uma revista para entrar. E sempre lembrando, todos os nossos polos, que são os 25, ninguém paga nada, é completamente gratuito. Na área urbana de Caruaru, a festa de São João começa dia 3 de junho e segue até 1º de julho. Grandes nomes da música brasileira, além de diversos artistas locais e regionais, como Elba Ramalho, Santana o Cantador, Matheus e Cauã, Gustavo Lima, Ivete Sangalo e Joelma estão na programação. Agora é ensaiar o passo e cair no forró.